Agora, Zucatelli, a gente falava sobre a falta de paciência, de tolerância. Tá aí, olha, mais um caso. Um faxineiro agredido no Rio de Janeiro pela moradora de um condomínio entrou com um processo na justiça pedindo indenização. Ela reclamava do barulho provocado pela separação do lixo reciclável. Ele estava fazendo o trabalho dele ali. Aí o funcionário gravou toda a cena com um celular. Em estado de fúria, a mulher joga longe um saco de lixo e parte para cima do faxineiro. Valdor, liga para a polícia! Repare nesta outra imagem. Na parte de cima do vídeo, é possível ver o faxineiro saindo do prédio correndo. Ela vai atrás, desferindo tapas e socos. A vítima levanta os braços e não revida. Tudo aconteceu na parte dos fundos do prédio onde o Bruno trabalha há 2 anos. É aqui que o faxineiro separa os materiais recicláveis, principalmente as latinhas de alumínio e as garrafas PET. A vizinha que mora no prédio ao lado reclamou do barulho. E antes das agressões físicas, vieram as ofensas verbais. Me xingava, falou que eu era ladrão, que eu sou traficante, que eu roubei o apartamento dela. Bruno tem 32 anos e mora em uma comunidade no Rio Comprido. Desde que começou a trabalhar neste prédio na Tijuca, nunca teve problemas com os moradores. Pelo contrário. Não nega trabalho para ninguém, ajuda muito os moradores, principalmente as pessoas mais idosas. A família de Felipe testemunhou a favor de Bruno. Segundo ele, esta não foi a primeira confusão envolvendo a vizinha. Ela não arrumava só confusão com ele, mas sim com todos os condomínios. O faxineiro acionou a justiça, mas até hoje não conseguiu uma reparação. Ali tem a lesão corporal, né, que ficou bem evidente ali no caso, na parte criminal, e nós estamos também processando pela ação indenizatória, né, que são os danos morais aí pela agressão que ele sofreu gratuitamente. Eu quero que a justiça seja feita e que ela pague por tudo que ela fez comigo. Tira a mão de mim! Tira a mão de mim! Não te autorizei! Valdor, liga para a polícia! Meu Deus, o advogado da mulher que aparece nas imagens agredindo o faxineiro disse que a cliente só vai se pronunciar em juízo.